Mais tempo. Nossa, se a gente mandar umas dessa na race lá da Brat, vai ser triste, véi. Vai ser bem triste, véi. Tem que treinar, a gente tem que treinar o jogo direito, véi. Treinar até o bônus, véi. Que isso. Beleza, eu acho que eu sei onde a luva vai estar. Tá. Vai ser ali em cima, tá ligado? Acho que sim. Sei não. Ou aqui no canto, é um dos dois. Que isso, véi? Cadê a luva? Tá seco. Até tiraram a ROM, véi. Homem, sai daí, véi. Homem, tá. Depois eu que sou ruim no game, véi. A gente perdeu uns 15 segundos aqui, fácil, véi. É muito ruim o botão de segurar a bomba ser o mesmo de colocar ela, velho. O Hudson podia ter feito ser um botão dedicado, tá ligado? Tô com tudo. Ai, sai daí então, véi. Porque eu não tenho Valpes ainda. Agora tem tudo. Véi, o dedo tá forte ali. Essa tela foi tranquila até. Ah, podia ter sido pior. Pode quebrar aí o bloco, velho. Acho que é aí embaixo que surge. Ah, não. É, whatever. Aí você tá na Disney, velho. Ah, é que tem outro, no outro mapa, acho que é ali embaixo. Sim. O problema do tio Hudson fazer os mapas tudo igual é isso aí, velho. É esse mapa aqui, no caso. Tá nice até. Ah, vou pegar esse sapato aqui. Laser RNG, véi. A fight foi nice. Eu diria que foi o ideal, tá ligado? Uhum. Só vamos meio segundo. Putz. Bosta.
A gente tem um gold de quase 15 segundos, velho. Mas tá suave, velho. No World 4 a gente compensa isso. No World 4, velho. É só não mamar no World 4, na real. Tá feliz agora que o temos uma run? Com certeza. Olha o Bomberman bugado ali, vem. O Bomberman da Deep Web, vem. Acho que nessa tela aqui eu vou ter que sacrificar meu Yobi. Vou sacrificar o meu aqui só por questões de velocidade mesmo. E buguei também a... na próxima tem o Sonic. É, também. Não, não é nessa que tem o Sonic, é na outra. Se pá. Você viu que foi stretch avançado ali, né? Eu coloquei a bomba e tu tacou ela por cima na mesma hora. Uhum. Tá, vamos pegar um Sonic pra cada então, vamos ver se realmente ajuda. Pera aí, deixa eu pegar o Sonic aqui. Bugou a animação, véi! Jogo bom, véi! Jogo bom, véi! É, faz a vez, faz essa tela direito, velho. Nice. O Sonic ajuda até nessa tela, velho. Que... essa daqui já foi a 3-6, né? A 2-6, no caso. É. Nossa, a gente tá muito rápido, velho. Sim. Cara, se manter isso aqui no World 3, a gente definitivamente salva tempo, velho. Não é possível. Eu acho que sim. A gente salvou menos 36.8. Tá ok. Tá muito bom, na real. Acho que os dois com o Sonic é o meta. É, né? Pô, velho, tu demorou meio ano pra quebrar os blocos, velho. Né, que vai. É o meta. Mas tá suave. Um com ele já deve ajudar bem, na real. Eu não vou nem tentar correr pros portal que tu sempre vai chegar antes, hein. Uhum. Tem nem o que eu fazer indo pra eles, na real. Só se eu tivesse por dentro do bagulho. Uhum. Nossa, quase que tu pegou eu a... Eu vi, mano. E foi um input que eu não dei te falar que meu controle tá meio de base já. Nossa, velho. Se eu pegar esse clã, eu ia ficar muito triste, porque a run definitivamente tá boa, tá ligado?
Eu acho que aquilo ali era uma spike, hein? Será? Não, era não, uma bomba normal. Não, era uma bomba normal. Ufa, na real. É, pega a coruja. Acho que a coruja com o Sonic é muito bom, velho. Tu tem que ter em mente que eu sempre vou limpar os blocos, velho. Não se surpreenda, tipo, nessa tela aqui, que nem da outra vez. Nessa tela aqui é melhor não limpar os blocos, na real, velho. Limpa é mais tarde. Segurar não, o bichinho azul. Segura o bichinho. Mata eles primeiro aí, depois tu limpa o bagulho. Homem, tá. Aí só faltou limpar. Faltou o bicho. Ué, ali, velho. Pensei que ele já tava morto. Ele tá Spike Bomb ali pra ela nunca mais aparecer no jogo. Nossa. Pera aí, velho, só pra garantir. Quando você quiser que eu ame, sem pressão. Deixa aquele patifício aí. Obrigado. A boss tava no caminho, velho. O foda de fazer o manip do chute é esse, tipo, tu vai acabar queimando o item ou vai perder tempo, tá ligado? É que meu boneco tá literalmente sem nenhum patins aí. Uhum. É, mas relaxa que o soldadinho aqui vai ajudar. Falei que ele ia ajudar, né? Melhor RNG. Agora ele vai fazer de novo, ó. Ah, nem vai. Nice manip aqui, Wami. Olha, tá aí, ó, velho. Ó, manip. Tá. Tô tomando TK aqui, velho. Torei metade das espumas. Vou deixar tu finalizar, eu acho. Melhor. Se pagou. Eu provavelmente ia acabar morrendo pras espumas ali. Deixa eu me exercitar aqui, velho. Que a próxima tela é foda. Nossa. É, só vamos menos 21. Pace de 22 alto de novo. Pog. Pô, velho, estamos chegando no mundo da centopeia e a emoção já bate, tá ligado? Tá, dessa vez eu não vou fazer merda aqui, velho. Vou deixar esses bichos aí todo pra tu. Sim. Aí, ó, tá free pra tu, viu? Eu só preciso de pisante, velho, ou de um Yoshi. Ou de um coração. Ou de... é, qualquer coisa, né, velho? Ah, esse bicho ali virou um Yoshi, mas é melhor matar o dali de baixo primeiro, se pá. Se ele se meter ali no meio. Aí, nice. É foda, velho. Olha onde essa merda desse fantasma se mete, velho. Que pariu, fantasma arrombado. A gente ia ter que perder o... Na real, eu ia ter que perder o Sonic de qualquer jeito, porque vai ter sim, uma tela na aí. Na fase do bicho do sono lá, né? Aham, a gente ia ter que abusar muito da... Eu ia ter que abusar da luva lá. Monka S, véi. Eu achei que tu fosse de base ali já, na real. Eu não lembro, acho que eu tô com coração ainda, mas... Tá, tá. Mas ninguém quer perder o coração assim, né, véi? Pois é. Eu mato da esquerda de mim. Esse preset aqui é bom, na real, porque é só eu bufferizar uma bomba. Ah, tá. É, mata ele aí quando tu quiser. Quase que tu me deu bomb block ali, viado. Tá trolando muito, velho.
Pegamos um preset decente, então. É um preset bom. Nice. É agora que tem o bichinho do sono. Vai lá, mim. Seja feliz. Se tu perdesse o ciclo do bagulho ali, eu juro que eu ia te dar um tiro, velho. Tá, vou fazer a bomba e manip anyway. Acabou servindo de backup, porque pelo visto tu acabou errando a stretch ali, não? É, o boss me trollou um pouco também. O foda é isso, velho. Ele chuta a tua bomba. Isso é algo que às vezes eu esqueço. Agora vem a centorrola. Meu Deus, a centorrola é foda. Começar a expandir bomba aqui já. Mano, meu boneco tá muito lento. Socorro. Nice. Um ciclo e meio? Isso, basicamente. Não foi ruim. Podia ter sido melhor. Mas foi definitivamente melhor do que da última vez. Ah, a gente salvou 13 segundos. Que seja, tipo. Tamo bem. Tá bom, salvamos, tu ainda tem um coração? Acho que não. Putz. Vou dar uma procurada aqui nessas arenas. Acho que não vai ter. Não. Podia ter pegado o pisante, mas vamos que vamos, vem. Pô, véi, é foda. Para de tentar usar a luva, véi, não tá dando bom. Oi. É que eu tava usando a luva pra não destruir os blocos no meio da troca com o boss, né, velho? Eu tô tentando, porra, te ajudar com o coração, velho. Pera aí, velho. Mas agora que eu tô de coração... Agora se foda, velho. Agora eu vou chutar a bomba que nem um maníaco aqui. Calma aí. Tem outro. Tinha outro. Mas você tá com o seu ainda, né? Sim. Podia ter me deixado aquele patins, né, viado? Porra. O boneco tá aleijado ali, man. Tem tempo pra isso não, man. Calma aí. Livre. E perdi coração. Pera aí. E o meu alpés, ali, né? Ali. My bad. Não, mas tamo bem ainda. Só mais esse babacão aqui. Mano, não usa luva, filha da puta do caralho. Obrigado, Kyuub. Nossa, eu não sei o que seria de mim sem tu, velho. Calma aí, velho. Mano, fudeu, velho. Fudeu, velho. É só a gente não tomar hit nos boss, véi. Homem, por que a gente não pensou nisso antes? Não, é nesses refight aqui, véi. Pera aí.
Nossa. O bom das fights é que elas duram bem menos, velho. Então... Sim, sim. É mais tranquilo. Menos a desse desgraçado aqui. Ah, mano. Tá suave ainda, mas que merda. Tu deu o double hit ali ou foi impressão minha? Conseguiu bufferizar duas, tá bom. Uhum. Pra essa centopeia aqui tá muito bom, na real. Tá, agora realmente não faria diferença nenhuma depois da centopeia, então... Nunca viu que o Ami errar essa fight. Eu acho que essa segunda fase aí no co-op é mais difícil que no solo, véi. Pô, véi. Lisa, eu acho. Pô, velho, não vou negar que tá bom, velho. Tá melhor que já tá melhor que o meu tempo no solo. Tá de boa. Não vou negar que eu tô satisfeito, velho. Agora a gente tem que pegar o VOD da stream da Nayu. A gente ou da do Tug. A gente não bupou ninguém, na real, velho. Ainda tá... A gente bupou só nós mesmos. Ô, louco, mas a gente desceu 2 minutos e não tinha ninguém nesse tempo, velho. Não, não tem ninguém, velho. Aqui na leaderboard do Coop é só Nayumi Tug, Yoshimitsu Tug, o Titanist, o Titan e o Serelep e a gente, velho. Ô, louco, disputadaço, hein. E tem a run ali do Tenecron e do Kunix também.